prestigiar a noite de todos vocês. Com a trilha Raio de Luar, que é dança no pé e emoção no coração. Porque a minha quadrilha é... No princípio Deus criou o céu, a terra, o dia e a noite, a flora e a fauna. E com essa fauna Deus criou os animais e o homem, e de Deus que tudo era bom. É assim que tudo se formou. E no ano de 2014, a raiz do ar traz o tema do Jardim do Éden aos reinos dos animais. Na raiz do ar, até os animais irão dançar. Quem viver, verá. Nossa Eva, show de bola, galera! Show.